A Spice traz para você a Cuisinart, marca conhecida mundialmente por suas soluções para uma cozinha completa. Completa mesmo, inclusive com uma linha exclusiva de eletrodomésticos. Veja as oportunidades especiais que a Spice preparou para a sua casa ficar mais atraente. São descontos de 20%, 30% e até 40%. Venha conhecer essas e outras oportunidades do Best of Spice, um mundo de gastronomia para a sua casa.